tranquilo? Não achei não. Parece uma com o mesmo gráfico. Olha, colocou a mira aqui. Gostava da outra, a outra tem mais precisão. E mais. Não, mas tem mais cálculo na outra. Eu não costumo da outra lá, a outra mira. Essa animação bem boa, a qualidade não mudou muita coisa não. Esse é o máximo? É? Caramba, então o jogo é leve mesmo, né? Uma qualidade dessa. Ué, você viu? Você usou um robôzinho? Não gosta desse robô? Tipo, não tem que comprar não? Não. É pra você ter colocado sangue antes de ir pra aí. Sabe, é ruim. Cadê a Scar? Vou botar a Scar. Assim eu pai Scar, né? Bora com ela.